Bom, para inter mundo, está algo sumamente importante. E depois a Unesco a declarar o dia aqui especial, como Dia Internacional de Matemática. O governo de Corsou a declarar inter e luna como luna de matemática. Depois a Unesco de Corsou e o governo de Corsou. E nós fazemos uma apelação para a tua escola e outro instituto que envolve com a educação para dedicar alguito un ticket en tiempo, porque tu gente tiene sumamente ocupado para dedicar un ticket en tiempo a el tema de agua, para demostrar que matemática es algo sumamente importante. A ver, no se mira en la escuela, cuando anda explica que matemática, botem se dice para turbo costa en Gobatasi, cosa de tur día está. Entonces, me está sumamente contento de mi iniciativa aquí. A ver, un aplauso para la escuela Emmy Bertol. Opi, bom, não a celebrar o dia aqui. E me dá espera que saque um exemplo para outra escola, outro instituto, para ajudar a dar atenção no dia de matemática.